vento, cara. Aceleradinha, Aí, ó, tô testando nosso protótipo aqui, ó. Vamos filmar, gurizada. Vamos filmar o bagulho. Olha, Clara, vem cá olhar o avião. O piloto aqui é iniciante. Puxa de volta, cara. Eu voltei bem vaciozinho ele. Por que não puxou de volta? Eu não consegui muito bem. Que frio o negócio. Bem! Tinha que ter vídeo de galocha. Não deve ter quebrado nada. Cuidado lá, Clara, atravessar a rua, os carros aí. Lá adiante tem um. Aí, pai, eu quebrei esse. Tá com frio, Ana? Não. Não quer ele botar o carro? Leva aí. Tem muito vento, cara. Não consigo puxar de volta. Mas tá funcionando os lemes dele certinho, ó? Funcionando, eu vi que eu virei ele pra cá e ele não veio. Ó, quebrou aqui as rodinhas. Ah, tá brincando. Claro, pior que eu vi que ele caiu, eu desliguei o motor, deixa ele cair assim, né? Os pais da Santa desliga mais o motor. Vamos, Ana, vai descer o carro de novo. Não trouxe escola quente? Ah, me largar de volta, fora da bateria fica embaixo, cara. Fica a tala aqui. É. Tem um defeito aí. Ele tá escapando aqui.